Olá pessoal, tudo bem? Sou o Zé Silva, tá? Se você gostou desse vídeo, se inscreva no meu canal, dá um joinha, deixa ali nos comentários ali a sua opinião, sua sugestão. De repente tu quer ver um outro vídeo aí com uma letra embaixo, ou uma música com uma letra embaixo. Vai lá na sugestão, deixa lá o nome da música, do cantor, tudo direitinho. Eu vou pesquisar, vou baixar e vou fazer toda a montagem para você com o maior prazer, maior satisfação. Valeu? Beijo forte no coração e fui!